Aqui está a batedeira Philco Paredes de 350 watts de potência. Olhando assim, ela é muito bonita, é uma batedeira bem portátil, porque ela não é tão grande assim. E também você pode usar ela como batedeira portátil, porque ela desencaixa aqui em cima. Como vocês podem ver, ela tem 350 watts de potência e vem com um par de batedores, que eu não achei muita qualidade nesses batedores aqui. Não tem muita qualidade. Eu acho que se eu apertar muito forte aqui, vai amassar. Ela é toda em plástico. Ela é feita em plástico. A vasilha dela é uma vasilha de 4 litros. A única parte de inox é essa daqui que vocês estão vendo. Isso aqui é de inox. E o restante do corpo dela é todo plástico. Bom, como eu falei, ela tem 350 watts de potência. Essa batedeira ela tem 4 velocidades. 4 velocidades. Mais o botão de potência, que é o botão pulsar. Esse botão grande aqui serve para tirar as espátulas dela. Você aperta bem forte e elas desencaixam. Eu vou deixar encaixado que fica mais bonito para mostrar para vocês. Olha aí, essa parte aqui dela é todo de inox, só isso daqui, tá, galera? O corpo e a tigela dela é todo em plástico. Eu vou mostrar para vocês aqui. Isso daqui é bem frágil, muito, mas muito frágil mesmo. Foi uma das partes que eu não gostei. Isso daqui é muito, muito frágil, galera. Outra coisa que eu não gostei foi a tomada. É uma tomada de 10 A e com 2. Ela não tem o fio terra e eu não gostei da tomada, é uma tomada bem fina. Ela tem esse botão aqui embaixo que é pra gente apertar e levantar para ela ficar em pé, caso você queira tirar a vasilha. Esse botão aqui. E essa batedeira, ela foi feita para massas leves. Olha o que tá aqui escrito aqui, ó. Batedeira para massas leves. Ela tem função turbo, que é a função que eu falei para vocês aí, que é essa daqui. Você põe pro lado, é a função turbo. Ela não é uma batedeira planetária, por isso que ela solta essa parte de cima, que é para você ficar mexendo. Bom, agora eu vou falar para vocês o que realmente eu achei do produto. A primeira coisa que eu não gostei dessa batedeira foi a cor. Olha a diferença da cor dessa batedeira para o vermelho que está na caixa. Na caixa parece mais uma cor vinho, mas na verdade essa é a cor vermelha. E foi por essa cor que eu resolvi comprar no site. Eu comprei, na verdade, comprei no site, galera. Eu vi essa cor no site e fui e comprei. Mas na verdade, a cor vermelha é essa daqui bem forte. Pode, no vídeo pode variar um pouquinho, mas realmente essa cor aqui é como vocês estão vendo aí, galera. É bem forte mesmo, é um vermelho bem forte. A segunda coisa que eu não gostei é o material que essa batedeira foi feita. É um material muito, muito, muito frágil. Ela é bem vagabunda, galera. É um material bem ruim, eu não curti. Esse material aqui de cima, esse plástico aqui de cima, ele é diferente desse plástico aqui embaixo. Esse plástico aqui é bem, bem ruim. Ela é uma batedeira bem frágil e eu não gostei. Não gostei da cor dela e não gostei do material, porque é um material bem fraco mesmo. É um plástico bem fraco. O ponto negativo dela é o material, que é bem ruim, e a cor vermelha, que é muito forte. Para quem gosta de cor vermelha bem forte, vai gostar dela. Agora, quem tiver com intenção de comprar essa cor aqui, que é o vermelho que mostra no site, desista, porque é totalmente diferente. O lado positivo dela é o preço. Ela custa muito abaixo de 200 reais, então vale a pena. Outro ponto positivo é a potência. Dentre outras que eu vi nesse valor, ela é a que tem a melhor potência, de 350 watts de potência. Então ela sai um pouquinho na frente das outras marcas. Ela é a mais potente entre esse valor. Essa é a batedeira Philco Paredes. É uma batedeira para massas leves. Ela tem 350 watts de potência. Ela é feita totalmente de plástico e só essa parte aqui de inox. É, o par de batedores que vem com ela é um par para massas leves e não tem uma qualidade
muito boa no aço que ele é feito. Se você precisa de uma batedeira simples, ela é ideal. Agora, se você precisa de uma batedeira que faça mais coisa, eu não recomendo. E outra coisa que eu recomendo para vocês é verificar a cor antes de comprar. Eu comprei a vermelha pensando que ia vir naquele tom e veio um tom bem vermelho mesmo. E o que mostra pra gente é aquele tom que tá lá na caixa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, eu peço que deixe o like de vocês. Grande abraço, galera. Até a próxima. Eu vou trazer muito vídeo de eletrodomésticos para vocês, que é uma coisa que eu acho que quase todo mundo procura aí na internet. Um forte abraço a todos. Deixe seu comentário aí. E até o próximo vídeo. Valeu, galera. Até a próxima.